Agora, o número final desta noite, senhoras e senhores. Se gostam de música, drama e uma possível luta livre, vou atuar a área cantada por Raven Baxter. Compradora frequente, cartão platino. E o Chelsea Daniels. O quê? Divirtam-se. Sai do palco. O que vai fazer? Soprar as minhas velas? Para com isso! They tried to make me go to rehab. I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, no, no, no. I ain't got the time. And if my daddy thinks I'm fine, they tried to make me go to rehab. I won't go. They tried to make me go to rehab. I said no.